As prefeituras do país vão voltar a comprar até 30% de alimentos de agricultores familiares para estudantes da rede pública por meio da merenda escolar. Comida de verdade de pequenos produtores rurais para as escolas do país. É o que prevê o Acordo de Alimentação Saudável, assinado por 4 ministérios e pelo FNDE, o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. De um lado, agricultores familiares fornecem para as escolas. De outro, os alunos passam a ter uma refeição mais saudável. Como é que eu quero uma educação de qualidade se a criança e um jovem não se alimentam adequadamente? Então, é fundamental essa questão de garantir a alimentação. O acordo prevê que 30% do valor repassado pelo Programa Nacional de Alimentação Escolar deve ser investido na compra direta de produtos da agricultura familiar. Os itens ofertados devem ser variados e respeitar a cultura, as tradições e os hábitos alimentares de cada região. Para o agricultor familiar, é vantajoso porque ele sabendo que sua colheita será comercializada. Apenas 12% das compras são feitas da agricultura familiar. Então, há um mascaramento dessa compra que a gente tem que substituir pela compra efetiva da agricultura familiar. Os prefeitos ajudarem os agricultores a ter nota, caso eles não tenham uma nota, de ter uma associação, de ter uma cooperativa, para comprar no mínimo 30%. A alimentação nas escolas também é uma estratégia para se evitar o adoecimento de crianças e adolescentes. Segundo o Ministério da Saúde, em 2021, 16% dos menores de 5 anos e 34% das crianças entre 5 e 9 anos de idade tinham excesso de peso. Já entre os adolescentes, 33% tinham excesso de peso e 13% obesidade. Oscilamos no Brasil entre o retorno da fome, que tanto é o empenho do governo liderado pelo presidente Lula na superação desse grave problema, como também da obesidade e outros problemas relacionados a uma alimentação inadequada em todas as faixas etárias. Ao mesmo tempo, 28% da população brasileira sofre com desnutrição grave. A desnutrição virou um problema das grandes cidades. A região sudeste, 34% de desnutrição. O nordeste, 24%.